Caros amigos, sejam bem-vindos ao canal Terra Plana Evidências, um canal dedicado exclusivamente ao tema Terra Plana e aos assuntos que os Senhores das Sombras esconderam de nós. Ontem na live foi mostrado pela primeira vez no YouTube uma árvore da era pré-diluviana com vestígios do seu tronco. Então, para ficar mais minimizado para vocês, vou mostrar onde está aqui. Então você vem aqui na região da Islândia. Pode usar aí o Google Earth, tá? Não tem problema. Já expliquei como que eles criam, né? Criaram essa ferramenta. São com voos aerofotogramétricos. Então o avião passa fotografando todo o plano terrestre. Depois eles colocam num software, infelizmente, num modelo de bola, né? Mas todo mundo sabe que a Terra é plana. Então, sem mais delongas, vamos aqui ao vídeo. Então... Olha só que incrível, pessoal. Então tá aqui o Eirobreio, né? O nome desta árvore da era pré-diluviana, que a maioria do pessoal acha que é simplesmente uma montanha, um vulcão, né? E aqui está o vestígio do seu tronco, né? Vocês imaginem quantos anos está aí. Então os Nephilims cortaram ela aqui, ela caiu aqui. Inclusive vestígios da queda da sua copa, né? Então ela caiu nessa direção aqui, restos do seu tronco ficou aqui, e aqui caiu a copa dela. Vocês podem ver que causou uma depressão no solo, afundou o solo, né? Comentem também aí, deixem seu comentário. E então, mais de 5 mil anos, a Terra é uma Terra, a gente vive num reino jovem, né? Entre 6 e 7 mil anos, o dilúvio aconteceu em média 5 mil anos. Então, há mais de 5 mil anos que foi cortada essa árvore, né? Então, nessa época da era pré-diluviana, a vida não era com base no carbono, né? Era com base no silício. Então, com a descida do plasma no dilúvio, o dilúvio não desceu somente água. O pessoal acha que só foi água, né? Desceu muita água e desceu muita eletricidade, muito plasma. E fossilizando imediatamente, né, petrificando imediatamente todos os seres vivos que tinham o seu corpo com base no silício, né? Vegetais, seres vegetais e os minerais, né? Então, pessoal, vamos ver se a gente consegue ver ela mais de perto aqui, ó. É a primeira vez aí que um canal mostra, além da árvore, o seu tronco aqui, ó. Vestígios do seu tronco, né? Região da Islândia, na localidade das Terras Altas. Este lugar fica, né? Localizado nas Terras Altas da Islândia. Então você imagine o tamanho que era essa árvore, né? Mais de 6, 7 quilômetros de altura. Né? O livro de Enoch fala, né, que elas encostavam no céu. Né? Então, você imagina, né? As nuvens mais baixas estão a 8 quilômetros. Né? Possivelmente encostavam sim nas nuvens. Né? Então aqui, ó. Os Nephilims cortaram aqui e ela caiu para esse lado aqui. Né? Enorme, né, pessoal? Então, quando os professores lá na quinta série nos ensinavam, né, na aula de geografia sobre os planaltos, né, na verdade são árvores da era pré-diluviana. A natureza, o Criador, ele não trabalha com linhas retas. Toda vez que você vê uma montanha retilínea, né, o topo dela, plano, pode ter certeza que aquilo ali foi uma árvore da era pré-diluviana. Né? Então, a única linha reta que existe na natureza, né, é o nível do mar, que todo mundo sabe que é nivelado.